E aí galera, vou compartilhar com vocês aí mais um velocímetro, agora o velocímetro Imperium. Olha só que bacana esse velocímetro aí. Eu havia editado esse velocímetro aqui há muito tempo pra mim, né? Porque eu adicionei o desenho desses animaizinhos aí, ó. Que tem aí, ó. Tipo, a velocidade de 40 aqui é um animal, 60 aqui tem uma lesma, depois vem a tartaruga, coelho e assim vai, ó. Pantera, chitá, onça. Conforme a velocidade você atingir, é tipo um animal, sabe? Um animal mais rápido que o outro. Eu havia editado há muito tempo pra mim e vou compartilhar aí com vocês, né? Também vai estar junto aí a versão original, que não tem os animais, tá? Tá junto aí com o download. Vou deixar aí junto aí pra vocês. E olha só que bacana, hein? Conforme você pega a velocidade, ó, vai já chegando nos animais. Eu achei muito bacana. Faz tempo que eu editei isso aí. Bem legal o velocímetro. E também vamos ter essa versão aqui editada também de noite, que eu editei também. Eu coloquei uma espécie de luz de neon, né, ó, vamos mostrar aqui pra vocês, ó. Olha aí, ó, coloquei uma espécie de neon no ponteiro e uma iluminação laranja também nas bordas, né, parecendo neon, pra ficar também bem legal também, ó, tanto de dia quanto de noite. Vamos pegar aqui uma moto aqui que é mais rápida. Bacana, vai até 380. Testar aí no seu GTA.